Olá, pessoal! E hoje vou jogar Loop-Go! Fala, galerinha! Tudo bem com vocês? Voltamos com a corrida mais maluca de todos os tempos, né, filha? Loop-Go! E hoje eu vou ganhar da Ju! Será que você vai ganhar? Eu! Gente, vocês estão torcendo por quem? É por mim, claro, né? É não, é mim. É melhor de 5, hein, galerinha? Quem fizer 5 primeiro ganha. Quem vencer 5 primeiro. A Ju tá jogando com o quê, Ju? Com um Bart Bloop. Ai, tá nóis. Ah! O bichão da bocona já pegou, já. E bichinho, você gente, essa corrida é incrível, é maluca, é doida, é muito divertida. É tudo num jogo só, né, filha? É. Vamos lá, eu não vou ficar de terceiro, com licença. Não vai? Não, não vou ficar de terceiro. É melhor de 5, hein? Só vale as vitórias. Só vale as vitórias. Isso, o negócio de segundo, terceiro lugar não vale não, só vitórias. E gente, eu já sei o que eu vou fazer. Eu não vou ficar em último mesmo? Olha só que sabidinha, gente, olha. Guardou o poder máximo pro final, tá? Ai, meu Deus, eita, Ju. Nossa, em cima da linha, nossa. Em cima da linha, gente. Nossa, que nuvem, hein? Nossa. Eu vou com o Dart Bloop porque eu adoro, ele é legendário, ele é um máximo esse daqui, né? Vai depois lá. Eu vou escolher outro, vamos lá. Ai, meu Deus, já me enganchei aqui, gente. Vou jogar uma nuvem aqui, vai lá no... Pegue. Foi embora. Não, pegou. Ai, meu Deus. Ai, o negócio me pegou esse aqui, ó. Vamos concentrar, galerinha. Ai, esse slime aqui é chato. Esse slime aqui é muito chato. Ai, queria pegar aquele negócio ali. Eu consigo pegar isso aí. Ai, ainda bem que escapei disso aqui. Ai, o slime é chato. Não tem outra opção a não ser usar meu poder máximo, galerinha. E vou usar ele agora. Sai, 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 sai da frente. Ai, nossa, me escapei, me escapei, me escapei, me escapei. Vai, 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 vai. Aê, primeira aê. Vitória, gente. Vai contando aí, hein? Vai contando, primeira vitória. Sai da frente. Sai da frente, moço. Por favor, eu não quero perder. Mas eu jogo em nome de todo mundo. Vai contando, galerinha. Enquanto a Ju vai jogando, já vou pedindo aquele likezão aí, ó. Deixa bastante like, é de graça, não custa nada, não dói, né, filha? Sim. Então, só clicar no like aí. Você que não é inscrito, tá vermelhinho aí o nome, inscreva-se. É porque você não é inscrito. Então, sim. Se inscreve, compartilha com... Nossa, caiu em cima da bomba. Mas compartilha com seus amigos, comenta bastante aí quem é que vocês estão torcendo. Eu sinto muito, mas hoje eu acho que eu ganho, hein, gente? Uau! Eita! Nossa, não filha, acredito. De novo! De novo! Eu não tô conseguindo! Deixa eu ver, troca de personagem pra ver. Troca! Não, vou com ele porque eu tô ganhando, né? Eita, fiquei em último agora. Passa o poder, esses são os moços tão ruins. Ah, esse bicho da bocona, eu nossa! Eu tenho sorte, pai, que esses moços eles não são tão bons. Ah, eu tenho sorte, é? É que bom. Você até hoje sempre ganhou de mim e da mamãe. Né? É, que aí fica difícil. Opa! A Ju sempre ganhou da gente. Hoje eu tô tentando ganhar dela. Será que eu consigo pela primeira vez ganhar dela? Eu andei treinando esse jogo, hein, Ju? Eu treinei, hein? E eu ganhei o meu super... Ai, meu Deus! Eu ganhei o meu super Dart Bloop. Ai, essas bombas aqui não, gente. Ai, ai, poder máximo. Como é o nome desse poder, filha? Não sei. É o poder do trovão, gente. Mas você continua em segundo. Eu sei, mas eu ainda tenho uma nuvem aqui, ó. Mas ele já, ai, ele já ganhou. Ah, nossa, que trapaceiro, ele já tinha ganhado. Mas eu não vou ficar com o nosso querido amigo, não. Vai trocar? Vou trocar. Deixa eu ver. E eu vou por o meu melhor amigo, meu Melanie. Melanie. Melanie tem os poderes de defesa, gente. Ele tem duas defesas, três slime e três e uma velocidade só, né, filha? É. Essa velocidade você tem que guardar, hein? Eita! Ai, coisa! Ai, você esqueceu de se defender, ó. Mas eu não, eu vou. Isso aqui é pra precisar pro coisa. Eu
te usar o poder. Eita, nós, se defende. Não, não precisa, não. Ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus. Vai, vai, pega. Não. Ai, os bichos da bocona. Ai, os bichos não, da bocona. Não, não acredito, gente. Eu não vou ganhar nenhum. Os bichos da bocona, você viu logo dois, gente. É. Não. Eles estão me deixando muito mal. Nossa. É que você não usou a defesa, sabia? É. Você era pra ter usado a defesa. Mas continua, Ju. Continua 1-0 só. Ai, meu Deus, eu fui com Melanie. Eu não acredito. Não. Eu não quero. Ah, eu não quero ir com Melanie, gente. Ah. Nossa, pai. Vamos, Melanie. Já que eu fui com você, vamos ganhar. O pai era pra usar a velocidade no finalzinho, no primeiro. Ah, tá pensando que vai me pegar, é? Passa com velocidade. Não, não quero agora. Calma, deixa eu usar. Mas você não tem coisa de usar do fogo. Ai, meu Deus. Falei. Tem que lembrar de usar as defesas do Melanie, gente. O Melanie tem umas defesas fantásticas. Eu vou pegar. Ah, deixa eu pegar, né? Deixa eu aproveitar esse alto. Ah, não acredito que eu errei. Ah. Ah, errei. Era pra ele ir mais longe. Sai daqui. Tá pensando o quê, rapaz? Sai. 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 Deixa eu usar essa defesa aqui. Sai, tô enganchado, ai meu Deus. Ah, não acredito que ele passou. Ah, credo. O nosso Melanie, por enquanto, tá feliz. Gente, acompanha até o final, hein? Vamos tentar fazer melhor de 5, né, filha? Mas tá difícil. Não. Até agora a gente ganhou. Eu ganhei só uma só, né, Ju? É. E eu acho que nenhuma. Eita. Eita. Os dois perdeu. Eita. Não. Ai. Nossa. Não. Ah, não. Bateu bem no polvo. No polvinho. Não! Peraí, gente. Eu vou ter que bater aqui na velocidade ali. Opa! Não! Nossa! Já chegou, filha, no final, ó. O Melanie não é uma boa opção pra esse jogo, filha. A gente tá pegando muito loops muito poderosos e ele não tem poder de ataque. Ele não tem poder de ataque, não vou. Ele mais só com se ele. Defende, eu não vou mais com o Melanie. Eu fui enganado. Desculpa, Melanie, mas. Mas você tá abaixo do livro. Eu gosto de ir com os legendários, gente. Vem com o Popó. Quer ver? Tem um aqui que eu gosto de ir também, ó. Cowboy! O cowboy tem proteção e ataque. Isso aqui, ó. Isso aqui é bom. Isso aqui é legal. Deixa eu ver se eu consigo ir com ele. Aqui eu tô com. Os meus oponentes são o Pikachu. O Pikachu tem bastante coisa. Até cocô, o Pikachu tem. Oh. Ai, caiu na boca do bicho, não acredito. E o Pikachu continua em primeiro. Mas eu tenho um poder 3 estrelas aqui, eu só não lembro o que ele faz. Ai, perdi, nossa. Deixa eu pegar algo. Um hambúrguer! O buguinho, o buguinho, o buguinho. Obrigado, você viu que ele me ajudou? Mas ai, meu Deus, ah. Agora o bocão não te ajuda. Eu caí no bocão, gente. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Vai, passa no Pikachu. Aê! Dois. Sai do. Falei pra você que ele é legal, filho, isso aí? É. Ele é muito legal. Mas ele não tem proteção. Eu queria ir com esse, eu vou com esse. Mas você tá esquecendo de usar. Eita, tem um Dart Bloop. Eita, Ju. Toma muito cuidado com ele, hein? Tá. Eita. Nossa. Mas não se preocupe, que ele vai usar o poder e eu vou pula, passar. Pula, fui. Ai, bateu no bicho, nossa. Opa. Gente, além dos oponentes estar muito poderosos, eles têm o mapa, né, filha? É. O mapa tá. Tem muitos perigos no mapa também, gente. E daqui verde não vai usar nada, gente? Então eu vou passar. Ah, e essa nuvem, essa nuvem, essa nuvem. Toma, trovão pra você. Ele pegou o poder do trovão. Ai, não. Eu não tô conseguindo nenhuma. Ah,
Sei lá. Eu não vou mais que nenhum. Eu vou só com os lendários. Eu vou com os lendários. Isso que eu sempre falei pra você. Se não for com os lendários, não dá. Os lendários, eu gostei desse. Eu vou com ele de novo. Ele tem duas velocidades, ó. Duas velocidades? Tem. Não, só é uma. É uma. Duas? É uma. Ah, você usou uma. É duas aqui, ó. É porque você usou mais uma. Ah, esse mapa aqui é terrível, gente. Esse mapa... Ai! Ah. Ai, me espetou no cacto. Cacto. Começar a usar a velocidade. Ah, pegou no cacto. Ah. Vai. Vai. Vai, vai. Sobe. Uou! Ai, que saco. Esse bicho da bocona tem aqui também. Agora eu uso o meu poder do trovão. Sai da frente, sai da frente, sai da frente. Ai, peguei ele. Ai, o bicho. Ah, não acredito que esse bicho me fez. Ah, gente, sacanagem, gente. Ah, no final ele me pegou, o bicho da bocona. É, gente, os personagens que vão no pré-feira estão começando a ficar mais bons. Aí o Aline. Aline. Ui. Vai lá, nossa, Coringa! Você consegue! O Trump já passou com toda a velocidade. Nossa, é o Coringa! É o Coringa, né? Não é o Trump, não. É verdade, filha. Ui. Ai, nossa, esse bicho da bocana tá pegando a gente sempre. Que Coringa? É os vermes, né? É. Tem primeiro, mantém. Ai. Eita, já... Eita, pegou todo mundo. Menos o que tava com a proteção. É. Os poder. Valeu. Pula mais alto e já usa o poder. Fui. Ah, isso. Isso, garotinha. Ó, gente, eu tô torcendo pra Dil, mas ela não torce pra mim. Vai, vai. Aê, vitória linda, gente. Linda, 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 linda. Aí. Falei que eu gostei dele? Eu gostei dele. Aline. Aline. Tá 2-1, né? O 2-1. Cuidado que o trovão tá aí, pai. Cuidado com ele. Nem quero saber do trovão. Ah, eu bato ali. Sai. Você pode me proteger. Não dá, não tem proteção aqui, entendeu? Você tem como proteger com poder, viu? É, mas a nuvem vai atrás. Essa nuvem é terrível. Ok. Um tá em terceiro. E ele vai passar de você. E não. Ok, tem dois de você, pai. Eita, nós, todo mundo usou. Ai, obrigado, bolinha. A bolinha me salvou, você viu? É, mas a bolinha nem vai conseguir mais. Agora eu uso o poder do trovão. Vai lá, poder do trovão. Vai lá, poder do trovão. Ai, que sabocona. Ai! Vai lá. A 4 você tá, né? Tô com 3. Ah, tá. 3-1. Sai da frente, Aline. Galerinha, tá curtindo aí o vídeo? Já sabe, né, filha? O que é que tem que fazer, Dudu? Deixar o seu like! Isso! Deixar bastante like! Like. Eita, tem um bicho aí da bocona, né? É não. Ai! Tem aí, ó, nossa! Mas a Aline não vai vencer! Sou eu! É que você tá... Essa velocidade, Dudu, a gente tem que usar quando tiver uma montanha alta, que aí você não bate em nada, entendeu? É. Dá pra você usar nessa montanha. Usa o poder do trovão. Ai, o poder do trovão. Pegou? Não, não pegou, mas passou na frente. Aí, vai, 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 vai. Aê! Vitória! Vitória! 3-2, hein? Pra mim! 3-2. 3-2. Aí depois a gente vai. Vai contando aí, galerinha. Vai contando. Eita, tem um Dash Bloop aqui, gente. Eles são muito poderosos. Muito poderosos, pai. Ai, tem que tomar cuidado. Eles são muito poderosos, esses Dark Bloop. Sai daqui, rapaz. Sai daqui. Preciso de uma montanha alta. Aí. Quase que nossa, você caiu. Nossa, o Dark Bloop tá muito longe, gente. Ele já tá mais longe que tu. Ele usou o poder dele, foi? É, não. Agora eu vou usar o meu poder do trovão. Ah. Vai lá, poder do trovão. Ai, meu Deus, a nuvem. Não acaba, não acaba, não acaba, não acaba, não acaba. Ai, não acabou. Ganhei. Yay. Nossa, gente, eu tô jogando bem hoje. Fala a verdade, gente. Não tô, Ju? Tá. Tô jogando muito bem. Tá faltando um pra me fechar a partida, hein, Ju? Sai da
Será que finalmente eu vou ganhar da Julie Christine Games, gente? Pela primeira vez, né, Ju? Sim. Será? Uma corrida maluca muito divertida. Não! Mas eu vou vencer. Eu vou passar dessa partida. Tomara, né? Ai, meu Deus, o poder do trovão é importantíssimo, né, filha? É. Eu sempre guardo ele pro final, galera. É o nosso truque, né, filha? Sim. Tá na hora do poder do trovão. Eita, jogou o poder do trovão já? Nossa, tá na hora mesmo, hein? Pula, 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 pula. Aê, vitória. Eita, é... gente, 4-3, hein? Eu tô por 1. Se eu ganhar, já era, hein, Ju? É, deve. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Eu gostei disso aqui. Ó, tem outro igual, ó. Tem 3 igual a nós, filha. Nossa, nossa, tem foi 8. Eu que fiquei pra trás? Nossa, tinha esse monte. Ai, não acredito. Meu esse Deus mapa, foi... eu não costumo me dar bem nesse mapa, Ju. É, você não esse costuma. Ma... Ai, meu Deus. Ai, olha, eu não costumo. Nossa, olha o primeiro lugar onde já tá. Eita. Não. Ai, deixa eu usar minhas velocidades. Ixi, essa não vai ter como. Essa sem chance, gente. Essa tem chance. O outro poder já do vai trovão, chegar. Poder do trovão, poder do trovão. Vai, poder do trovão. Ai, não engancha, não engancha. Engoxou. Nossa, quem é que tá tão na frente assim? É, já era pra você, pai. E agora? Nossa, olha, 3 bichos. Ixi, ah, pai. Não, não, nossa. Nossa, os caras foram voando na frente, velho. Só eles, foi esses dois aí, ó. É. Ah, tá. Eles usaram o poder de velocidade logo no início. Por isso que eles foram lá pra frente tão rápido. Ui. Nossa. Eu quero que eita. O Dead Vader passe, gente. Porque, sabe por quê? Ele usa o poder dele. Eita, tem um Darth Vader aí, gente. Olha, olha o poder do trovão dele. Nossa, é o poder mais poderoso. O bicho não pegou. Gente, o bicho tava com fome, mas ele não me pegou, gente. Ele tava com fome, tadinho. Usa velocidade. Isso. Com licença. Com licença, robô. Eita, nós. Ele tem o trovão também, né? Não, ele não tem, não. Cuidado, não! Bocona, bocona, bocona. Bocona. Nossa. Tá na hora de usar poder? Tá, tá na hora. Pula e usa. Poder do trovão. Ui. Aí, nossa, Ju, aí sim. 4-4, galerinha. Eu tenho que ganhar. Eu tenho que ganhar. Não, eu vou trocar. Eu vou com Dart. Eu vou com Dart. Não. Vou usar o poder do trovão. Não. Vamos lá, Dart. A primeira vitória. Eita, fiquei em último. Mas não tem problema. Eu vou pegando uns bloopzinhos por aqui. Vai lá, nuvenzinha. Vai lá, minha nuvenzinha. Cata. Cata todos. Vai lá, nuvem. Peguem. Peguem. Pega todos. Ai, meu Deus, tem um aqui. Ai, meu Deus. E agora? O que que eu faço? Ei, tô jogando mal essa, gente. Ixi, pai. Tô jogando muito mal. Pai, usa o poder pra pelo menos você ficar em primeiro. Ai, tô jogando bem mal. Ah, deixa eu jogar o poder do trovão. Sai da frente, sai da frente. Sai da frente, sai da frente. Eu tenho que pegar tudo. Peguei todos. Aí. Consegui. Aí, vai, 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 vai. Vai, vai, vai. Tem alguém que tem a nuvem? Não. Tem. Vai, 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 vai. Vai, gente. Nossa. Não! Ganhei. Vitória! Aplausos pra mim, gente. Vai, Ju, aplausos. Fala, eu confesso que você jogou melhor que eu hoje. É. Foi muito divertida a partida de hoje. Deixe bastante likes aí, né, filha? Sim. Chuva de likes. Tá bom, galerinha? Foi muito divertido. Hoje eu pela primeira vez, né, filha? É. Eu acho. Eu nunca consegui ganhar da Ju, gente. Foi a primeira vez que eu venci ela. Mas foi acirrado, hein? 5-4. Foi show de bola. Deixa bastante like, se inscreve e até o próximo vídeo, galerinha. Então, gente, foi o vídeo. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.